Boa noite, povo de Deus. Como é que vocês estão? Gente, eu tô limpinha, tomei banho, mas tô passando aqui um álcool em gel, porque eu tenho fadiga de negócio de fazer, cuidar em comida, né? Mas como eu não tô cansada não, sabe, gente? Mas eu quero evitar a fadiga de ir lá pra beira da pia. E o pessoal hoje quer comer pizza. Lili, Rodolfo, Ivaneide, o Jorge, Cacau não pode. Né, Cacau? Irmão Leandro, todo mundo vai comer uma pizzazinha, né? E quem vai fazer? Eu vou fazer, gente. Pois aí tem lugar que tem pizza de R$70. Hoje eu vi o pastor Ronaldo falando na igreja. Sim, gente, hoje ainda é domingo, mas eu tenho o vídeo pra amanhã já pronto. Quando vocês veem isso aqui, vocês já têm visto o outro, e né? E você tá sentindo melhor? Eu tô me sentindo maravilhada. Ah, graças a Deus, né? Muito bem, graças a Deus. Obrigada a todos pelas orações para com a Obrigada bicha. Mesmo a todos pelas orações. E as meninas da última noite que eu chorei, com muita dor, né? Oraram por mim naquela hora e ficaram pensativas. Mas eu vi muita gente no canal dizendo assim, não quero ver você sentindo dor. Bicha, eu não né? quero saber de você sentindo dor. Eu sou uma menina velha, não é, gente? Olha as minhas tranças. Essas tranças eu nem ia fazer hoje. Quer dizer, eu sempre gosto de fazer, né? Uma invenção para alegrar vocês, né? O Jonathan, lá de Dourados, né, no Mato Grosso, ele fica muito feliz quando ele vê a Bisa. Ô, Jonathan, você gosta das minhas trancinhas, Jonathan? Maria Luísa é de Rio Atibaia. Não, né, Maria Luísa? Maria Luísa de Atibaia também gosta. Ah, diz que é São José do Rio Preto, alguma coisa Preto, assim. Né, se eu não me engano, Maria Luísa tem 13 anos. A outra Maria Luísa é um pouquinho mais de 13 anos. Mora em Atibaia e também gosta das minhas tranças. Tem muita Sabrina gente. Também gosta. Né? Sabrina, tem muita gente que gosta, gente. Eu também gosto. Gente, aonde é que está escrito que a gente tem que se portar como uma pessoa idoso? Exatamente. Eu digo assim, isso. Na conduta, né? Na conduta, não andar com palavrões, né? Não andar assim. Mas uma trança. Andar com uma roupa assim. É, como é que diz, Ivaneide, a roupa? Composta? Composta, isso é composta. Eu ouvia muito essa história. Composta. Mas você sabia, Ivaneide, que eu sempre gostei de andar composta? E Deus se alegra com quem está alegre, né, Bisa? Ô, gente, mas eu sou alegre, então, meu povo. Então pronto. Eu não estou aqui, não é para alegrar vocês. E quem disse que eu sou uma pessoa comum? Eu já fui. Hoje eu já não sou mais. Você é bem conhecida, hoje eu sou né? conhecida no mundo todo, né? Graças Por a Deus. Por aí tudo, né? Elisia Book tá lá no Japão. Tem levado alegria a tantas pessoas, Sim, né, Bisa? Sim, gente. Então as pessoas ficam muito alegres com os meus vídeos. E eu gosto de andar ajeitadinha. Ô, Bisa, você viu o rapaz saindo da gente saindo do culto? A senhora que tem um canal que Sim, faz culinária. Eu achei tão lindo, Nossa, né? muito lindo. Vem falar comigo, pegou na minha mão, um rapaz bonito, eu não sei quem é. Mas um abraço pra você, viu, meu irmão? E a paz. O pastor Ronaldo fala muito do seu canal pros... Fala, pros... o pastor Ronaldo fala mesmo, né? O pastor Ronaldo é um pastor, né? É um pastor, é isso mesmo. E vai se casar, vai ser muito feliz, né? Glória a Deus. O que eu ia dizer, gente? Pô, já me esqueci. Sim, eu não ia fazer essa chance. A pessoa vai conversar, vem. Aí eu fiquei sabendo que uma menina muito famosa... Ela acha muito linda a minha trança. Ela é Lulu Dávola. Dávola, né? Ou é Dávola? Dávola, né? É no Instagram, né? Ela é muito... Conhecida, tem né? Tem muitos perseguidores, muita gente, né? Que segue a Lulu, a Gabi, né? A mãe dela e a pequena Laila. É Laila, Maia. Né? Maia. Olha, tá vendo que minha cabeça é ruim? Ainda bem que eu tenho Ivaneide para me lembrar, porque senão, irmã Rejana, eu já ia passar vergonha. Então, Lulu, hoje eu estou assim para você, tá bom, Lulu? Que dê muita risada aí, olhe de rir com a vovó. Vovó precisa rir, vovó precisa sorrir, vovó tá passando por um momento um pouco difícil, né, Lulu? Mas em nome de Jesus, Lulu, a vovó vai sair dessa. E a mamãe também, né? Então, gente, esse é o início de um vídeo, já tem quase 40 minutos que eu falo e não comecei o vídeo. Cláudia, né? Vamos começar mais um vídeo no nosso canal.
História de uma Bisa Nova. Você que não é inscrito, Cláudia, não estraga meu negócio, Cláudia. Se comanda com os inscritos, tá brincando. Né? Você que não é inscrito. Você que não é inscrito no nosso canal História de uma Bisa Nova. Se inscreva agora, deixa o like, comente, compartilhe. E Lulu também tem vídeo no YouTube, né, Ivaneide? Sim. Ela também tem canal no YouTube. A Lulu que eu tô falando é uma coreanazinha pequenininha, mas menina, eu me divirto demais. E agora eu vou começar meu vídeo, vou fazer duas pizzas. Vou ver se eu acerto aqui a quantidade para fazer duas pizzas, porque o Rodolfo disse que lá tem queijo e aqui eu tenho uma calabresa. Então vamos fazer um de um e outra de outro e vamos ver como é que fica. Já já chamo ele para ajudar, viu? Porque ele vai participar desse vídeo também. Pega um pouquinho d'água aí. Ai, que romântica. Você lembrou de alguma coisa, né? A Laurinha. Já que eu estou bebendo água, já que você não faz nada, vá dar banho no cachorro. Já que você não faz nada, esse é o marido aposentado. Vai lavar a louça, né? Né? O marido aposentado. Aí a mulher sai lá da cozinha cansada. Ô, João, já que vou... Olha, me lembrei de João. Ô, João, não tem nada em comum. Foi sem querer. Só lembrou. Já que você não faz nada, vá dar banho em pitoco. Já que você não faz nada, leve pitoco pra praia pra comer a canela do povo. Bebam água. Água é vida. Eu vou usar a xícara que a irmã Giselda deu. Duas. Deve dar três, Misa? Deus! Minha filha deu três. Três se eu, xícaras. Caso eu precisar mais um pouquinho, eu pego dessa outra. Desse outro pacote. A farinha que eu uso é araponga. Vocês já estão causas de saber, não. Já estão cabeludas de saber. Então, eita, mãe, virou farinha. Eu vou criar uma massa aqui dessa pizza. A moda da Bisa. Vamos colocar 3 colheres de açúcar demerara. Pode ir levando pra lá pra não ficar muita... Ó, e leva essa também, viu? Do sal. Vou colocar assim, gente, de sal. Não muito cheia, né, Bisa? É, uma metade, metade só, né? Aí nós vamos misturar. Aí eu vou colocar, gente, uma colher. É o mesmo fermento que faz o pão, né? É, e meia de fermento. Aí, Júlio, pode levar. Misturo. Ó, Francisca, faça aí pro Renato e pro João, viu, minha filha? Que é facinha de fazer. Aí eu me exibo e erro. Já pensou, gente? Eu erro nessa receita. Aí falei, errei. Aí eu faço que meu gato grande. É o amor de Chico. O doguinho. São duas? Três. Vamos usar 4 colheres de azeite. O fermento sai do lado. Hã? Vou usar mais depois. Não, o fermento eu não vou usar agora. Isso aqui é farinha. A farinha pode deixar aqui, a tampa, o balde. Porque eu vou usar aquela. Mais um pouquinho daquela pra ajeitar. E eu ponho o restante aí dentro. Pode tomar seu banho tranquilo, tá? Eu pego. Ovo tá bom. É. Eu vou usar 2 ovos. Ô, Jorge. Oi. Traz um pano desse aí que tiver na coisa do fogão, filho, por favor, pra mim. Eu gravei, viu? Isso aqui, o certo é você ir ajeitando com a mão. Mas eu sou meio assim, sabe? O meu povo, tudinho assim, gente. Olha, Fernando, quando era pequeno, quem é Fernando Bisa? Fernando é meu segundo filho, que Deus levou quando tinha 16 anos. Eu botava uma coisa na mão dele,
Aí ele fazia. Sabe, com a ponta do jeito, João Neide, com nojo. Você já viu o Leandro como é? O João da Tamires, né? João da Tamires, é a maioria. Não quer assim. Sujar as mãos, né? Ele não quer sujar as mãos. Aqui eu tenho 250 ml de água fria, água gelada. Você pode pegar até da torneira. Contanto que seja friinha, né? Aí eu vou acrescentar aqui. Eu vou ver quanto vai dar pra não fazer uma massa muito grande. Porque eu acho que a pizza não vai levar tanta coisa assim, né? Aí eu vou ver se eu deixei um pouco, eu mostro pra vocês, viu? Gente, eu usei 200 ml de água. Sobrou 50, viu? Eu tô falando pra depois não dizer assim, ó, a pizza fez de um tanto. Não, gente, porque a receita, quando a gente passa, tem que falar direito. Receita certinha, né? Sim, pra não falar errado, né? Agora eu vou colocar um pouco de massa aqui e vou amassar com a mão. Tem coisa, eu já disse a vocês, que não tem jeito. A gente tem que... Igual a massa de cuscuz, né? Pois tem é. Como tem que mexer com a colher, né? Tem que se melar. Botar as mãos na massa. Tá lá. Vocês já viram eu fazendo isso. Mas... E vocês ainda vão ver outras vezes. Esse é o nosso canal. E essa é a minha vida. Rotina, né, Bisa? Sabe, gente? É a minha rotina. Quando chega no final de semana, o povo não quer comer arroz e feijão. Tipo, no sábado à noite, domingo à noite, o povo não quer. Não quer isso, gente. Eu até tenho um pote de sopa. Tem o outro ali do... Da outra receita? Como é o nome? É. O que nós fizemos? Dobradinha, né? Porque eu posso falar que vocês já assistiram. É. Né? Mas ninguém quer. Quer o lanche. Xícaras de farinha, mas aqui talvez você tenha que usar mais uma. Vai ajustando, né? É, pra ir ajustando. Depois, quando for pra abrir a massa, você precisa de um pouquinho. Então, eu deixo sempre assim, gente. Um pouco no saco ou numa vasilha, onde eu vou pegando conforme eu vou precisando da massa, entendeu? Então, eu não sei exatamente... Peraí, vou botar ela aqui, agora vou pôr um pouquinho de farinha, certo? E vamos, como é que se diz? Amassar a massa. Ela pega, você põe um pouquinho de farinha. Ela pega, você põe um pouquinho de farinha. Eu digo pega assim, ó, sabe? Ficar grudando. Você põe um pouquinho e vai ajeitando, vai moldando. Chegar no ponto. Então, meu povo, eu tive que fazer uma outra. Se por acaso sobrar, eu faço um pãozinho ou dois, né? Eu faço esse sacrifício. Aí vou nem como, Jorge, né? Fazer esse sacrifício. Ah, pois é, né, Bisa? Né? Mas eu vi que uma só não dava. Não daria pra fazer as duas massas. Então, uma já tá coisando. Mostra, Vaninha, como é que tá uma. Tá descansando aqui, ó. Coberta com... Aqui, pessoal. Tá descansando. Coitadinha, trabalhou muito, ó. No dia ação, né? Outra tá aqui. Sendo trabalhada, né? Já deu ponto, né? E eu vou pôr ela também. Pra descansar, né? Pra descansar nessa bacia. Gente... não era nem pra mim estar fazendo isso, por causa da dor que eu tive aí, aqui assim, né? Mas, com fé em Deus, não vai ter nada, não. Gente, pelo amor de Deus, é uma carestia muito grande. E eles não têm culpa. Tá tudo caro, porque né, Porque de Lisa? Tudo, né, Ivoneide? A matéria-prima tá tudo muito caro. O que a gente comprava de 10, agora é 18 ou é 20, isso, né? Isso, 18. A farinha, tudo. A calabresa, a farinha, as coisas que a gente comprar de um preço, tá de outro. Aí é claro que eles têm, né? Olha, tem a mão de obra, aqui, né? Esse pano quem deu foi Balbina,
né? Balbina é de Guarulhos, né? Isso. É Balbina. É, né? Foi Balbina que me deu esses panos de prato, ela que faz também. Não, a irmã dela. Então, gente, é tudo assim, caro, tudo. Tá tudo assim. E eu acho que se a gente tiver um pouquinho de boa vontade, ou diga as donas de casa, os donos de casa, porque não é só a mulher que precisa fazer. A mulher também cozinha, né? A gente faz aí umas coisas pra gente comer, gente. Eu tô devendo. Eu tenho dito a vocês que eu vou fazer coxinha, bolinho de carne, bolinho de queijo, essas coisas eu também sei fazer. Eu arremedo, sabe? Mas eu vou fazer pra vocês acompanharem, pra o povo daqui. Lembra aquele hambúrguer que você fez, né? Foi, então preciso fazer de novo, repetir o hambúrguer, né? Já faz muito tempo, chegou muita gente nova. Pra falar nisso, vocês que estão chegando, né, Vaninha? Sim, sejam todos bem-vindos. Bem-vindos e bem-vindas. Os que já estão, permaneçam, né? É, e quem tá aí, meu povo, deixe ficar, continue, tá? Por favor. Gente, tô cortando já a calabresa aqui. Enquanto as massinhas descansam, né? Elas estão cansadas. Eu trabalhei, elas se cansaram. Não sei como é que é, sabe? Então, gente, olha o Rodolfo. Olá, pessoal do canal da Pizza. Tô aqui, ó. Me chamou pra ralar um queijinho aqui. Mas, olha, vocês já viram o cabelo da minha sogra? Tá parecendo a Maria Chiquinha, olha. Falei pra ele. Eu fiz uma chamada de vídeo, eu disse, pode vir, que a gente já tinha combinado, né? À tarde. Eu falei, pode vir pra me ajudar. Aí eu digo, se der risada, já sabe. Eu dou agora, ó, a Maria Chiquinha, olha. Segura as tranças da Rapunzel. Tem gente que gosta das trancinhas. Tem gente que se alegra, né, Vaninha? Sim. Tem uma e cadê a outra? Tá enroscada aí? Tá aí as duas. Tá as duas. Meu filho. Olha, que eu coloco elas no vinagre. Deixo um pouco, né? Quando a gente der tempo de preparar a pizza, já tirou aquela acidez maior, né? Que a cebola tem. Em algumas coisas a gente precisa do cheiro e da acidez da cebola, como eu já falei pra vocês, né? No peixe, meus olhos. No peixe, na galinha. Frango, né? No frango. Ela tá emocionada, ela tá chorando, né? Fazendo papel de novela. Agora vai pro forno e daqui a pouco eu mostro pra vocês recheando. Eu vou rechear ela agora. A gente gosta de colocar um pouquinho de azeite antes do molho. Então, bora lá, viu? Deixar um pouco pra outra, né? Vocês viram quando eu comprei as coisas? Eu não comprei azeite. Ou, eu não comprei molho. Eu comprei só o extrato, né? Mas ainda bem que o Rodolfo tinha, né? E tinha? Tinha. Bora sim, bora. E eu que tinha. Era Cláudia. Bora colocar o queijo. O Rodolfo caprichou, hein? Porra! No queijo, tanto de queijo. É bom. Lili já chegou. O que é isso, Lili? Eu lavei meu cabelo. Aí essa touca de cetim diz que tira o frizz, né? Aí eu lavei e botei aqui. O que sobrou do meu cabelo, né, gente? Porque vocês souberem dicas baratas pra parar de cair os cabelos, eu tô aceitando. Porque até o final do ano eu tô careca. Pelo andar da carruagem. Ai, Lili, eu digo mesmo, viu? Tô pensando em pegar é turbante que fala? Turbante, enfim. Aquele lenço e amarrar na cabeça. Porque, olha, meus cabelos se foram. Agora o tomate, finaliza também, com tomate. Também, mulher, tu mexe. É, agora finaliza com tomate. Também tu inventa tanta coisa nesses cabelos. É falta de química. O cabelo. Que falta de química? É falta de química, o cabelo precisa. Seu cabelo tão cacheadinho, mulher, que é. Deus me livre, aqueles cachos dão um trabalho danado, precisa ter um monte de creme, meio mundo de dinheiro e eu tenho dinheiro pra isso? Calma, filho, enquanto ainda não. Peraí. Quer comer pizza, meu filho? Quer? Quer fazer zoada. Gente, vamos colocar um óleozinho, um azeitinho, sabe? Que isso faz bem. Muito bem. Tem um gosto horrível, mas faz bem. Não tem gosto horrível, Lili? Isso me lembra meu pai. Por que, seu pai? Com azar algum infeliz, você vai beber brilhante ideia de falar pro meu pai que azeite com manteiga curava bronquite. Meu pai aquecia bronquite, aquecia manteiga, botava azeite, pegava o chinelo e fazia eu tomar. Pensa no ódio que eu tenho de azeite até hoje. Era verdade, Neide. Eu não sei quem foi o abençoado que deu essa notícia pro meu pai.
Mas é, você perdeu, eu vou catar tudo. Vamos, Leandro, vamos comer, vamos comer. Pensa no ranço que eu tenho de azeite até hoje. Ah, Lili, eu não sabia que você era desgostosa por causa disso. Eu não suporto azeite. Parece que eu sinto ainda hoje o cheiro do azeite. É trauma de infância. É trauma de infância. É trauma de infância. Nunca obrigue seus filhos a comer aquilo que eles não gostam. Até hoje eu não suporto azeite. Tá comendo, obrigando. Quer ser minha amiga, não bote azeite em nada que é bom. Ô, Lili, mas ele fazia por amor. Tipo assim, ele achava que ia me curar. Alguém falou pra ele. É, a gente já tinha perdido. Ele queria te ajudar, filha, né, das crises, né? Não, eu não tô falando que ele fez por maldade, mas assim, eu associo azeite com engraçado. Manteiga eu não tenho tanto ranço, mas o azeite. O ranço se instala, gente. Opa, tô com. Gente, tá ficando. Gente, não. Agora que tá gravando, eu vou pedir um pedaço de bacon. Me deu um pedacinho. Não. Tá gravando, ela vai me dar, ela não vai negar. Não, pô! Não vou lhe dar bacon, não. Gente, vou. Carne não é uma coisa assim, eu não sou carnívora. Tem duas carnes que eu gosto muito, se eu pudesse eu comeria. Que é carne seca e bacon. Agora as outras carnes, por mim, eu como arroz, feijão e batata. Arroz, feijão e qualquer outra coisa. Eu não faço questão de mistura, mas o bacon e a carne seca eu brigo. Me deu um pedacinho, hein? Ah, eu mal. Eu já tinha botado. Sem coração. Tire. Gente, eu mereço, viu? Pelo amor de Cristo. Ai, Jesus. Ai, faltou cortar os ovos. Eu inventei, gente, de colocar uns ovos aqui, sabe? Vai ficar bom, né? Não, sei lá. Tomara que fique, né, gente? Eu só sei, gente, que R$70 numa pizza eu não dou, não. Primeiro que eu não tenho esse dinheiro a foloto pra estar comprando. E uma pizza aqui não dá pra todos. Não. Pizza umas duas, no máximo três pessoas, né? Então, eu sinto muito. Cada um dois pedaços. Mas nós vamos fazer assim, sabe? Eu não sei se é eu que ando muito pobre. Ou se o povo perdeu a noção do preço, gente. Não que não vale, é óbvio que a gente vê que os mercados... Tudo tá... muito caro, né? Mas assim, tá muito caro, é exorbitante. Você vai comprar uma coxinha, tá R$8. Eu vi que a menina botou o carro vendendo churro. R$7 um churro, gente. Eu lembro que o carro de churros eu grávida do Leandro, não faz tanto tempo, não. Era R$2,50. Pois é. Churros, agora tá R$7. Misericórdia, gente. Isso. Ok, Rodolfo. Jogou no chão pra ele descer. Mas pegar a chupeta que é bom, nada. Pegou, olha. Os pratos daqui que tá com água, ele vai jogar no chão. Agora finalizando com a cebola, né? É. Já vai soltar você. Deixa eu perrei. Ei, socorro. Ovo tá chamando. Ó, gente, ficou bonita, né? Agora eu mostro pra vocês quando tiver pronta. E vocês acreditam que sobrou... É massa que eu fiz um pão. Então, pessoal, assim que ficou. Irmão Leandro tá um pouco nervoso porque ele quer descer. Mas a gente sabe que ele vai pôr a mão aqui, então não pode, né? Ficou assim as pizzas. Ficaram, né? Olha essa, gente. Essa daqui vale uns 80 conto. Não vale não, Boninha? Com certeza. Olha que maravilhosa, gente. Então tá aqui, ó. Meu marido Júnior. Voninha. Oh, meu Deus, olha o bico. Ele quer ir pro chão. Lili. Então, gente, vão todo mundo comer aqui e ajeitar o Leandro, porque não dá, o bichinho tá chorando. Meu Deus, vai. Maravilhosa, né? Vai dando pro bebê. Mamãe vai dar. E aí, Jorge, tá bom? Olha o Rodolfo, gente. Dá pro bebê, dá. Qual você quer primeiro, Rodolfo? Todas. De queijo. Todas que tenha recheio. Ai, Jesus. Nossa, me deu um pedaço pequeno. Ai, meu pai. Pega o cinto e faz igual você fazia com a gente quando era criança. Não, pode dar o cinto, porque eu como isso aí três por uma. Olha. Triturada, tudo amassada. É que tá quente. Sogra. Peraí. Nossa, cara, coitado das sogras, né? A sua ia passar no chão quando ele tivesse vendo. Nossa, seis. Não acredito. Ah, vale nada. Ah, não. Tô. Ai, meu Deus. Tá ótimo, hein? Tá crocante. Olha, gente, quem tá comendo pizza, pelo amor de Deus. Gente, aqui não tem nada. É massa caseira, é molho caseiro, queijinho que ele come em casa e o Leandro come pizza, né? Não é uma coisa que ele coma todos os dias, mas esporadicamente ele come. E ele briga quando eu demoro. Aqui, meu filho. Gente, o final da pizza
A gente fez um pão pro café da manhã. Mas o bichinho ficou... Passou do ponto. Passou do ponto. Todo mundo aqui ajeitando, né? Comendo... Sarei, Cacau. Por causa do cheiro, né, Lili? E eu não lembrei por conta do pão, não. Eu lembrei por conta do cheiro. Aham. Leandro. Ó, ficar por último tem suas vantagens. Quem comeu primeiro ganhou um pedaço desse tamanho? Ninguém. Leandro, fala assim, me dê. Me dá. Fala, filho, me dá. Me dá. Tá gravando agora? Me dá. Me dá. Me dá. Me dá. Dedé. Batata. Batata. Dedé. Batata. Olha, batata. Me dá batata. Fala batata, filho. Fala batata. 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 Tu me dá batata, nada. Cenoura. Não, é batata. Gente, tchau. Até o próximo vídeo.